Lato, vamos a mais um Refletindo com GRP. Você desconhece o tamanho da sua força até o dia que você percebe o tamanho da sua necessidade. E sua única alternativa é ser forte. Plantamos diversas sementes durante a nossa vida e fazemos isso em lugares diferentes. Plantamos nosso amor, nossa tristeza, nossas alegrias, entre outros sentimentos e emoções. Mas tudo que plantamos um dia, colhemos. Então, plante boas sementes para que você possa colher bons frutos. Hoje teremos um relato impressionante, onde a nossa escrita achou o amor da vida dela e, ao pensar que era corna, descobriu que simplesmente ele virava um lobisomem. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita Serraira Souza. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu no ano de 1990, no interior de Pernambuco. Bom, GRP, eu juntei meus trapos com um cabra chamado Tião Carpinteiro. Pensa num cabra bonito, trabalhador. E eu me apaixonei por ele de cara, mas fiz um charminho para conquistá-lo, pois eu não sou besta nem nada. E devido a isso, eu não entreguei a minha chibiusca de cara para ele não, vice. Com o tempo, fui conhecendo o Tião melhor. Ele morava no sítio próximo. Segundo ele, ele não tinha família, o pai e a mãe já tinham morrido. E após um ano de namoro, o Tião, GRP, me convenceu a juntar os trapos com ele. Eu fui morar com o Tião no sítio dele. Só que na primeira semana de casada, o Tião disse que tinha um compromisso e precisava passar a noite fora. E assim, ele foi fazendo. Uma vez por semana, ele saía por volta das 6 horas da tarde e voltava no outro dia às 6 horas da manhã. Eu, que não sou besta nem nada, desatei a brigar com esse homem e falei pra ele, GRP, que eu ia embora, porque eu não era obrigada a ser corna. Ele garantiu pra mim que eu não era corna, mas eu não acreditei, porque aonde já se viu? Ele não me dava explicação de onde ia, só dizia pra mim que ia fazer um bico. Oxe, GRP, que bico é esse? Só se fosse um bico na chibiusca de outra mulher, né? Quem ganhava muito bem como marceneiro, tinha dinheiro também, não precisava estar fazendo bico por aí, não. O caldo entortou, o pau torou. E pra mim, GRP, o Tião tinha outra sim. Num certo dia, que ele tinha saído à noite, ele teve uma surpresinha quando chegou em casa pela manhã. Eu tinha pegado as minhas coisas e tinha ido embora. Voltei para a casa da minha mãinha. E eu falei para minha mãinha, se o Tião aparecer, a senhora avise ele que eu morri. Minha mãinha, sem entender nada, achou que era exagero da minha parte. E segundo ela, com certeza o Tião tinha uma excelente explicação para tal atitude. Ela disse que eu precisava manter os pés no chão e ter discernimento. Ah, GRP, eu não servia para ter discernimento de corna, não. Quando o Tião chegou em casa e não me achou lá, automaticamente ele veio para a casa da minha mãinha e queria me levar embora para a casa dele novamente. Minha mãinha disse que eu estava em casa e que ele poderia conversar comigo. Pense numa mulher que ficou muito brava. Essa mulher era eu. Minha mãinha sempre gostou do Tião e até hoje ela acha que errada em tudo sou eu. Ela sempre diz a mesma coisa. Tião é um bom moço. Tião te ama. Tome tento, menina, ou outra vai roubar o seu marido. Sem condições de dialogar com a minha mãinha, GRP. Tião entrou na casa da minha mãe e foi conversar comigo no quarto. Eu falei pro Tião que eu tinha morrido e que eu não ia falar com ele. O Tião, cara de pau, respondeu pra mim. Se você morreu, eu quero morrer também, porque eu não quero viver sem você aqui na Terra.
Foi aí que eu surtei e comecei a jogar as coisas que tinha nas minhas vistas no tião e gritava feito uma louca para ele: "Não volto com você. Você me deixou sozinha e vive passando a noite fora uma vez por semana. Com certeza você tem alguma rapariga, seu desgraçado, peste do inferno. Com você eu não fico." O tião, rindo da minha cara, o que me deixava ainda mais brava, dizia para mim: "Mulher, eu não tenho amante não, tire isso da sua cabeça. Você é teimosa igual uma mula. Me dê uma chance, eu prometo para você que eu provo para você que eu não tenho outra mulher." Eu virei pro tião e falei: "Uma chance? Você quer provar para mim?" Tião, rindo, continuou: "Vou provar que eu não traio você. Você não disse que você aceita tudo, menos o chifre? Pois bem, mulher, volte para casa comigo, que eu prometo para você que eu vou dizer para você toda a verdade. E você saberá o que eu saio para fazer durante a noite. E você vai ver que eu não tenho nenhum rolo com mulher nenhuma. Não sei se você vai gostar do que vai ouvir, mas é a verdade que você tanto quer, não é? Pois a verdade você terá." Eu disse pro tião: "Pois bem, vou-me embora com você. Mas se você não me contar a verdade e continuar me deixando sozinha, meto o pé na sua bunda e você nunca mais vai me ver. E se você vier atrás de mim, eu passo fogo em você." O tião continuava rindo feito uma hiena e me levou embora para casa todo faceiro. Mas caiu do cavalo, porque eu não fiz nada com ele não, JRP. Não ia ter festinha até ele me contar a verdade. Foi aí que o tião disse para mim: "Agora que estamos em casa, vamos conversar sério. E nada de tacar uma panela em mim. Você vai me ouvir com atenção, pois agora a prosa é séria. Me diga uma coisa, você tem certeza que você me ama?" Eu, debochada, disse ao tião: "Não, eu juntei os panos com você porque era conveniente." O tião, rindo, falou: "Eu tô falando sério, mulher, responda." Eu, furiosa, disse: "Amo sim, mas no momento quero te matar." Tião, rindo, continuou: "Eu escolhi você como esposa porque te amo. Você é forte, apimentada, enfrenta o perigo, não arrega e sabe o que quer. Eu precisava de uma esposa assim, já que eu carrego um segredo." Eu olhei na cara do tião e eu ia retrucar, mas ele disse: "Não, não, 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 não. Caladinha agora. Deixa eu falar, moça." Engolia seco, doida de raiva. E o tião continuou: "Eu não tenho amante, mulher, eu viro bicho." Eu arregalei os olhos e falei: "Como assim, vira bicho?" O tião, rindo, disse: "Eu viro bicho. Sou o que o povo chama de lobisomem. Seres humanos me chamam assim. Pertenço a uma linhagem diferente da sua. Apesar de sermos parecidos fisicamente na forma humana." Eu virei pro tião e falei: "Com tanta coisa para você inventar, você foi inventar justo isso, homem? Quanta imaginação, hein?" Tião, que antes estava rindo, ficou sério e disse para mim: "Pois, mulher, eu tô falando a verdade. Não tem trem de mentira, não. Se eu não amasse você, eu não te contaria isso." Eu fiquei olhando na cara do tião, que continuou: "Você não acredita em mim, né? Pois bem, hoje eu vou me transformar aqui no terreiro do sítio e você poderá ver pela janela. Só não vale cagar nas calças e sair correndo depois. Eu nunca fiz mal a ninguém e não vou começar a fazer agora. Tenho plena noção do que eu faço." Eu virei pro tião e falei: "Se isso é verdade, que você vira bicho, tudo bem. Eu aceito. Melhor que você vire bicho do que eu ser corna, porque isso eu não aceito." Tião desatou a rir de mim, JRP, e disse: "Amor, corna você não é, isso eu garanto." Por volta das 9 horas da noite, o tião saiu para fora e deu uma sondada nas redondezas para verificar se ninguém estava por perto. Eu ainda achava que aquilo era história para boi dormir, JRP. E depois o tião tirou toda a roupa e ficou nu no terreiro. Eu, dentro de casa, vendo o tião pelado pela janela, pensava com os meus botões: esse homem é uma praga, mas eita homem bonito dos infernos. Após o tião sentar no chão, tião começou a se contorcer. E aí eu arregalei os olhos e senti meu coração bater acelerado. Percebi ali que o tião não estava brincando de RP.
e entrei em pânico, pois os ossos dele começaram a estalar. Eu podia ver no rosto de Tião que ele estava com muita dor e estava aguentando a dor calado. Pelos começaram a nascer nele e aos poucos, pouco sobrou do meu Tião. Aquilo era enorme. Eu fiquei sem chão. O bicho olhou para mim e saiu correndo. Eu, paralisada, não conseguia me mover e, após ficar um pouco parada, feito uma estátua, eu tentei me recompor e disse para mim mesma: Serraira, controle-se, tá tudo bem. Seu macho vira bicho. E daí, inferno, mantenha o controle. Pelo menos você não é corna. E aí, o que eu fiz? Tomei um gole de cachaça, pois eu precisava relaxar, e resolvi me distrair. Fiz bolo, fiz pão, já arrepiei, eu estava apavorada e decidi desestressar cozinhando. Qualquer barulhinho parecia que o meu coração ia sair pela boca. Foi, sem dúvidas, a pior noite da minha vida. Eu pensei em ir embora, pensei, mas depois eu pensei melhor e falei: eu amo esse homem. Eu disse para ele que eu não aceitava ser corna. E corna, pelo jeito, eu não sou. E se ele me ama e for bom para mim, por que eu vou largar ele? GRP, fiquei num impasse durante a madrugada toda. Cada amassada na massa do pão era um pensamento na minha mente. Quando o dia amanheceu, Tião voltou. Foi tomar um banho e depois veio falar comigo. E disse para mim: Nossa, você trabalhou muito nessa madrugada, hein? Eu, tentando controlar o nervoso, falei: Sim, eu precisava relaxar. Me diga, homem, dói muito virar bicho? Tião, rindo da minha pergunta, disse: Sim, dói. Mas nada que um canijo não se acostume com o tempo. A dor vira costumeira, está no meu DNA passar por isso. Eu também vou te fazer uma pergunta, Serraira. E vai ser uma pergunta direta. Você quer que eu suma da sua vida e você nunca mais me veja? Ou para você tudo bem ser esposa de um lobisomem? Eu, ainda nervosa e com muito medo, disse: Eu não aceitaria se fosse o chifre. Mas você ser lobisomem, eu confesso que é bizarro, mas ainda é aceitável. E é aceitável porque eu te amo. Tião riu e disse para mim: Eu vou dar um tempo para você digerir tudo isso. Eu virei pro Tião e falei: Dizem que lobisomens matam pessoas. Você pretende um dia me matar? Tião desatou a rir, que parecia até GRP, que a barriga dele estava doendo. E foi aí que ele falou: Só se for de amor, né? Com o tempo, eu vou te ensinando coisas sobre a minha espécie, eu prometo. Mas você tem que manter isso entre nós. Os seres humanos não estão preparados para aceitar a nossa espécie. Isso pode ser perigoso. Eu não quero colocar a sua vida em risco ou ter que machucar um ser humano do mal. Eu sou pacífico. Tudo que eu quero está bem aqui. E dizendo isso, Tião, carpinteiro peludo, me beijou. Esse safado tirou todo o medo que eu tinha dele com muito amor. E estamos juntos até hoje. Minha mãe, nos dias atuais, mora conosco, no sítio. Ela não sabe que o Tião vira bicho. E ela está com mal de Alzheimer. Tem dias que ela lembra de muitas coisas de RP, mas tem dias que ela não se lembra de nada. O Tião, ah, do Tião ela nunca esquece. E adora o genro com paixão. Meu marido é um ser de luz com pelos, e eu tenho orgulho dele, que sempre faz o bem e nunca fez o mal. Você conheceu meu marido pela webcam, mas ele não quis conversa com você. Somente falou um oi para que você pudesse ver a aura dele. Eu hoje tô velha e o Tião também. Não ganhamos nada para te enviar o relato. Eu estou fazendo isso porque eu quero. Eu gosto da sua postura sigilosa. Eu gosto do modo que você pensa. Eu gosto do fato de você querer realmente conhecer a raça canídea. E somente por isso enviamos o relato para você. Que Deus abençoe você e toda a sua família, além, claro, dos seus escritos e escritas maravilhosos. E a seus escritos e escritas eu digo: não devemos confiar em ninguém, seja um ser humano ou um canídeo, mas devemos sempre dar a oportunidade e o direito da dúvida. Nem todos são ruins. Esse meu velho marido vale ouro e tem uns pelos a mais, eu diria. Fiquem com Deus. Serraira Souza.
Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengues, sinistras. Agradeço a minha escrita, Serraira Souza, que muito gentilmente me enviou a sua história de amor. A você, minha amiga querida, um hashtag treva beijos.